Olá, estamos começando o primeiro capítulo do Fundo do Baú, onde eu vou contar algumas histórias para vocês referentes a algum episódio, seja ele registrado em fotografia ou em filme. Seja muito bem-vindo. Se você está chegando aqui hoje no canal, ainda não conhece a Banda Chama, clique aqui embaixo, inscreva-se no canal, é de graça, acione o sininho para que você possa ser notificado toda vez que nós subirmos algum conteúdo novo. E se você já é assíduo aqui no canal, compartilhe o link desse vídeo para mais pessoas. Esse que é um quadro novo aqui do nosso canal BandaChama.oficial. Estreando então esse quadro novo do nosso canal, tá aí essa foto agora na sua tela, e essa foto ela me remete ao ano de 1997. Todo mundo sabe, 97 foi o ano que a Banda Chama começou as suas atividades. A Banda Chama ela teve uma história diferente, porque nós começamos sem nenhum instrumento. E essa foto me remete então, depois dessa curiosidade, ao ano de 97. Isso provavelmente aconteceu em dezembro de 1997, dado algumas imagens que nós podemos ver aqui no palco. Vocês veem que o cenário remete ao Natal. Tem ali a manjedoura com São José, Nossa Senhora e Jesus. Tem uma cabana lá atrás, algo que remete realmente ao período natalino. E essa foto primeira que você vê na tela aí, essa foto foi no encerramento do evento. Aqui à frente nós temos o Aloysio Palhares, que sempre foi um grande incentivador dos projetos da Banda Chama. E eu vou tentar lembrar de algumas pessoas que estão aqui. Esse calça vermelha e camisa branca, aí bem do ladinho direito da sua tela, é o Renato Silveira. Do lado dele, dando tchau, está a Rosinha. No centro está o João Jesus. Do lado dele, a Consola. Opa, vamos atrás da Consola, mais ou menos. Eu acho que esse que está atrás da Consola é o Alessandro Paiva. Do lado dele está o Marcelo. O Marcelo, que era um músico aqui na cidade também. Seguindo para o nosso lado direito, aí no centro, está a Rosilene. Do lado da Rosilene, o Joildes, que hoje é o Frei Joildes Carmelitano. Do lado dele está a Rosaninha, esse menininho pequeno, não sei quem que é. Lá do lado direito, dando um tchauzinho ali, é o Luciano Rusti, que começou, né, foi o nosso baterista, o primeiro baterista da Banda Chama, é o Luciano Rusti. Ele que nesse dia, se vocês olharem atrás dele, tem umas peças de percussão. Nesse dia nós não tínhamos bateria, e foi feito um show acústico, só de apresentação mesmo da banda, com os instrumentos todos emprestados, mas foi uma noite muito bela e muito abençoada. Esse do lado do Luciano eu não consegui identificar. Se você identificar, depois coloque aqui nos comentários. Do lado dele está o Serginho Treco Treco, que também era intercessor da banda e um grande incentivador, um cara muito querido por nós. Atrás do Serginho Treco Treco está a Claudete. Do lado da Claudete está o grande Frei Jorge, lá do Carmelo. Que bênção, estava sempre ali por perto de nós também. Ai, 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 deixa eu ver se eu lembro de mais alguém que está aqui. Vou caminhando mais para o centro aqui. Não estou reconhecendo. Mas depois eu vejo logo ali atrás a Carol. Olha, Ana Carolina está ali atrás. Do lado dela, a Flavinha. Lá atrás estão o tio Sérgio e tia Valesca. Essa outra pessoa, não me recordo quem é. Lá atrás de tudo, eu não sei se aquele que está atrás de tudo é o Beto. Não sei se é o Beto, irmão do Marcelo. Parece muito. E o de óculos, o Fernando. O Fernando trabalha na Caixa Econômica Federal. Lá no nosso cantinho esquerdo, com a mão na cintura, eu acredito que seja o Zé Aquino, lá do Carmelo, que provavelmente andou emprestando instrumentos para a gente, porque o Aquino sempre teve instrumentos e ele sempre nos servia com esses instrumentos. Sentado está o Paulo Henrique Cunha, que
que foi o primeiro baixista da banda, e lá no cantinho, já bem no escuro, o Ronaldo Rony, que foi o primeiro tecladista da banda. Esse registro fotográfico foi realizado lá no Cine Brasil. Cine Brasil que foi conseguido para nós na época pelo Aloysio Palhares, que, se não me falha a memória, nessa época trabalhava com o pessoal da Petisco e que cedeu para a gente esse espaço. Então, o Cine Brasil e a banda Chama, ele tem algumas histórias, porque foi ali também que aconteceu o nosso segundo acústico de 10 anos da banda. Então a gente tem uma afinidade com esse lugar e tem histórias, muitas histórias para contar desse palco da cultura de Caratinga, hoje desativado, mas que é sim um imóvel belíssimo e que traz grandes recordações para nós da banda Chama. Essa outra foto que você vai ver agora aí na sua tela, ela é durante o evento. Dá para você ter uma panorâmica do palco. Então, no palco estávamos dispostos assim. Na esquerda, João Jesus no violão. Do lado dele, no teclado, o Ronaldo Rony. Sentadinha no primeiro banco, a Rosânia Pires, esposa do Kiko Pires. Com as mãos no bolso, o Paulo Henrique Cunha, que era o baixista. No outro banquinho sentado está a Rosinha. E fazendo o momento da palavra, certamente trazendo uma palavra para nós essa noite, o Aloysio Palhares. E lá atrás estamos eu e Luciano Rust, né? E foi uma noite memorável, porque foi a primeira assim, apresentação mesmo da banda Chama nesse formato, já com todos os componentes. Foi o primeiro evento público, se não me engano, nosso. E essa primeira aparição nossa. E foi muito bonito, muito belo, prestigiado por algumas pessoas. E aí foi dado o start para essa caminhada brilhante da banda Chama. De muita insistência, de muito esforço, mas que a gente permanece ainda até hoje. Dessa turma aí, que são os membros fundadores, sobrou somente eu, que continuo escrevendo ainda hoje novos capítulos da história da banda Chama. Gostou desse nosso bate-papo rapidinho, que é o do fundo do baú? Toda segunda-feira, ainda em horário a definir, nós estaremos trazendo para vocês aqui, seja uma fotografia, seja um vídeo, e eu vou estar contando para você o que aconteceu naquele dia ali, onde estávamos. Obrigado por mais uma vez você estar conosco aqui no Banda Chama, ponto oficial, e até o próximo Do Fundo do Baú.